Uma conversa de ônibus, um relógio parado, as máscaras dos homens e um pensamento desafinado. Pessoas que vêm em vão, criticando a ciência e a religião. E uma garota e senhora, senhora de voltar pra casa, vai dormir no chão com o seu irmão. Mas na verdade ninguém viu, pois quem passava estava com o celular na mão e a bandeira do Brasil estampada na pipa de um garoto que mora no morro, que mora no morro. E a banca de jornal, eu sinto preferencial, dando preferência a quem puder sonhar. E o que fazer se já não sonha mais? E o que fazer se os detalhes não surpreendem mais? E o que fazer se já não sonha mais? E o que fazer com quem nunca sonhou?